start spreading the news. I'm leaving today. I want to be part of it. New Year. Estamos hoje aqui em Lourivas de Gramado, celebrando os 30 anos da rede Lagueiros Hotéis. Uma celebração de um modelo de empreendedorismo que deu muito certo. Uma data emblemática, histórica, emocionante e mágica como o Natal de Gramado. A emoção, Ronald, como tu, diretor, vendo esses 30 anos e esse sucesso, esse case, gerando tributos, gerando inserção social e muita magia. Eu acho que isso foi sempre em função das pessoas. Lagueto sempre foi uma empresa voltada para as pessoas, sejam os clientes, sejam os fornecedores, sejam os investidores, sejam os seus colaboradores. Acho que essa é a razão do nosso sucesso. Hoje, as teorias modernas, as grandes correntes estão voltadas. O grande capital são as pessoas. Com certeza, e sempre foi a nossa filosofia, desde o início. E hoje, esse dia aqui, esse evento aqui, tem uma sensação que a rede Lagueto de Hotéis teve uma conexão perfeita com Deus, com esse dia e com esse clima todo aqui. É verdade, foi tudo perfeito hoje. Esse dia hoje a gente estava com muito medo de que não fosse essa maravilha, mas foi tudo perfeito. Graças a Deus. Qual foi o filme que passou na tua cabeça hoje, quando tu acordou e disse assim, porra, 30 anos, deu um frio na barriga, o coração bateu mais forte. Como é que formou essa adrenalina? Eu pensei na minha família e no meu pai, que foi um dos fundadores da rede. Eu acho que foi esse o mote do pensamento da manhã. Sirvam essa sonha dos 30 anos da Lagueto Hotéis, essa rede que tanto orgulha os gaúchos, que é um patrimônio dos gaúchos de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Valeu, muito obrigado. Olivas de Gramado, hoje celebrando 30 anos da rede Lagueto de Hotéis. Eu tenho a honra e o prazer de receber aqui Robson Martins, que é o marketing dessa grande rede, desse grande evento. Robson, uma data emblemática, histórica, emocionante e mágica como o Natal de Gramado. 30 anos, muito mais do que de sucesso, gerando tributos, inserção social, movimentando o turismo e principalmente trazendo muita energia para a vida das pessoas. É, a Lagueto hoje está cravada em Gramado, é o berço, né? A gente costuma dizer que tem o DNA gramadense. Mas com olho no mundo. Com olho no mundo. A rede está crescendo, já está em 7 destinos. Nossa expansão aí pode chegar, enfim, ao infinito, né? A gente está Tô muito feliz hoje organizando essa festa, cara. E mais feliz estou eu ainda. Essa música tocando agora aqui, É Preciso Saber Viver. E vocês, além de saber viver, vocês atendem com muita paixão. Exato. Você é o Rafael Malenotti com a Tremenda Noite do Rei. É o show dele com uma big band, 11 músicos ali tocando, É Preciso Saber Viver. Eu acho que a Lagueto hoje valoriza o saber viver porque valoriza o funcionário, o colaborador, sabe? Nós estamos aqui hoje numa conexão perfeita com o universo. O cinegrafista vai mostrar o local onde nós estamos aqui. Nós estamos num momento aqui, a gente não sabe se está na Suíça, se está no outro planeta, porque é estonteante esse ambiente, esse cenário aqui. A gente não podia ter escolhido um lugar mais lindo. Acho que isso aqui resume Gramado. Olivas é um parque que novo, está um ano aberto. Ele opera com uma mini fazendinha, eles produzem azeite de oliva, eles têm um chopp artesanal de oliva. É lindo o lugar, é um cartão postal, é um local que dispensa decoração. Acho que a gente não podia ter escolhido um local melhor para fazer a nossa festa. A missão de vocês é servir com paixão, é preciso saber viver. Esse dia maravilhoso, podemos dizer que hoje há uma conexão perfeita com Deus? Muito, muito. Eu acredito em Deus. Eu costumo dizer que
Faça o bem para receber o bem. Há uma semana atrás a previsão era chuva. Chuva, chuva, só chuva, 80% de chuva. E hoje a gente foi abençoado. Para finalizar, nos próximos 30 anos, qual é a ideia, qual é a imaginação, qual é o projeto? Eu pretendo seguir no marketing da Lagueto e tá abrindo, não sei, é o infinito, né? A TV Lagueto Hotéis hoje registrando um momento espetacular, um momento dramático no sentido de muita emoção, porque nós estamos hoje aqui no momento de Disney, no momento de Broadway e ao mesmo tempo no momento de muita felicidade. Muito obrigado, um abraço. Obrigado, pessoal, obrigado, estou muito feliz, agradeço a todos os meus colegas, do pessoal dos serviços gerais, da diretoria. Ninguém faz nada sozinho. Right through the very heart of it. Estamos aqui com a Erika Baumgartner e também com a Mona Lisa. Grande destaque hoje aqui nos 30 anos da celebração do Lagueto, uma data histórica, emblemática, emocionante e mágica como o Natal de Gramado. Eu gostaria que vocês falassem sobre o trabalho de vocês e também a emoção de estar aqui celebrando os 30 anos do Lagueto. Erika. Então assim, o carrinho surgiu da ideia de a gente estar em vários lugares ao mesmo tempo. Como sou eu e a Mona Lisa na empresa, a gente queria uma coisa que pudesse e a gente não precisasse estar. Diferente e que as pessoas não conhecessem. E assim, a oportunidade dos 30 anos do Lagueto surgiu pra gente apresentar o carrinho para as pessoas. E as pessoas estão vindo aqui, servindo muito, estão gostando. É uma coisa para as pessoas sentirem à vontade de comer o que elas quiserem. Marisa, e o sucesso de vocês aqui, hein? Ah, o nosso sucesso se atreve ao nosso pioneirismo desde sempre. Há 3 anos a gente proporciona isso para os nossos clientes e a gente sempre vai proporcionar o pioneirismo. O carrinho é pioneiro no segmento de platter, mais uma vez, no Rio Grande do Sul e no Brasil. Hoje aqui, 30 anos, uma data indescritível, um dia indescritível, uma festa de... O universo conspirou a favor! Total! Um dia maravilhoso, um tempo maravilhoso, as pessoas estão curtindo, estão aproveitando. E o Lagueto, assim, ó, como rede de hotéis no Brasil... Em outro planeta! Em outro planeta, total! Maravilhoso! Mona Lisa... Houve hoje uma conspiração do universo e uma conexão com Deus. Totalmente. Eu acredito que quem merece tem uma conspiração do universo e hoje isso fez jus, porque o tempo que era para chover mudou completamente e amanhã a gente espera um temporal e hoje está esse dia lindo que todo mundo tem que comemorar essa grande rede que é o Lagueto. Então, assim, ó, parabéns para eles. 30 anos e avante. Parabéns pelo grande destaque de vocês. Obrigado. Muito obrigada. Lagueto Hotéis, rede Lagueto Hotéis com 30 anos, uma data emocionante, uma data emblemática, uma data mágica e surreal aqui, uma empresa que iniciou pequena e hoje tem liderança de mercado. Eu estou com a Daniela Gislene, que é advogada, prestigiando esse evento. A emoção de hoje está aqui no Olivas de Gramado, celebrando esses momentos mágicos aqui. É muito emocionante poder participar desse momento de comemoração, 30 anos da Rede Lagueto, porque o Plínio Gislene é meu tio, né, irmão da minha mãe, e eu acompanhei toda a trajetória dele profissional, toda a construção da rede desde o início, e eu vi o quanto ele trabalhou, o quanto ele batalhou para chegar até aqui. E é emocionante ver que ele é um empreendedor nato e inspirador para toda a família. Aqui dos hotéis, a rede, era um patrimônio de Gramado, agora passou a ser um patrimônio dos gaúchos. E eles também
porque esses 30 anos se tornaram um case de empreendedorismo, né? Sim, com certeza é um case de sucesso, porque em meio à crise que a gente vive no cenário nacional, né, e até rio-grandense, foram na contramão dos tempos. E além deles gerarem muito tributo, muita inserção social, que é muito trabalho, muitos empregos, movimenta também o turismo e faz com que a cadeia hoteleira tenha um novo padrão de atendimento, um novo conceito e um novo olhar em relação ao cliente. Com certeza. Com certeza, isso. Com certeza são os grandes diferenciais. Eu conversei aqui com a Daniele Slane, advogada aqui, prestigiando esse grande evento. Um abraço, obrigado. Obrigada. Eu sou fã de vocês, mas eu não imaginei que vocês trouxessem esse momento tão Broadway aqui para os 30 anos do Lagueto. Foi o lado, assim, eu acho que mais emocionante, mais espiritual. Eu acho que houve aqui vocês, Deus aproximou vocês e conectou com os 30 anos do Lagueto Hotéis aqui. Falta uma palavra, Rodrigo, que momento? Momento maravilhoso, eu sou fã do Rafael desde sempre. Além de ser uma grande pessoa, um cara fantástico, um puta músico, veio com uma big band hoje tocar Roberto Carlos, que não é fácil. Os caras mataram a pau, desde o sopro, todo mundo. O Rafael cantou muito bem, mas cara, eu me lembro agora, tava dizendo pra ele, do dia que ele fez a abertura do show do Elton John, eu tava lá, eu tava na primeira fila aplaudindo ele, e cara, foi um momento incrível. Eu queria estar do lado dele naquele momento. E devia. Hoje, quando tu é preciso sobreviver, e aqui nesse momento, parece que os astros pararam, o planeta parou, as estrelas, para te escutar, porque tu deu um brilho e iluminou esse momento aqui. É que, na verdade, hoje é um dia especial na história e na vida de todo mundo que é envolvido com a família Lagueto, que há 30 anos, né, deu o pontapé inicial, e hoje, 3 décadas depois, a gente pode fazer um dia especial exatamente como a gente fez, todo mundo ali vendo, curtindo o pôr do sol, foi realmente assim um espetáculo a céu aberto, assim. Hoje todo mundo veio aqui e lavou a alma, eu posso falar anos, isso. 30 anos, a celebração de 30 anos do Lagueto Hotéis, uma rede que gera tributo, que gera inserção social e que movimenta muito o turismo. Nós podemos dizer que hoje aqui, nesse momento com vocês e todo esse clima todo aqui, hoje o universo conspirou a favor e houve uma conexão com perfeita certeza. Com Deus, não é isso? Com certeza absoluta, Deus sempre acima de tudo. Não é à toa que Lagueto chegou nos 30 anos com toda essa alegria, com todos esses amigos, porque a gente vê o Plínio abraçando as pessoas e sendo abraçado pelas pessoas. Exatamente. Um cara querido por todos, e isso não é, não tô lavando, não tô rasgando seda. Ele é um cara conectado, tá sempre com um sorriso nos olhos. Exatamente. Cara. Então, poxa, eu tô aqui tocando, ele tava ali sentado assistindo, o Rafael tava cantando antes com a banda, ele tava ali na frente assistindo, olhando pro Rafael. É um cara que presta atenção nas pessoas. Rafael, eu tô aqui agora ainda, assim, ó, impactado, eu tô emocionado, e faltam palavras aqui pra traduzir esse momento que vocês aqui. Eu acho que uma coisa é muito mais do que humana, muito mais do que artística, foi um momento espiritual, foi numa dimensão diferente que vocês proporcionaram pra nós. Muito obrigado. Valeu. Eu que agradeço aí, obrigado, Rodrigão Vila, mais uma vez aí, a gente junto, e isso é o que a família Lagueto consegue proporcionar pra todos nós, né? Um dia especial, agora já tá caindo. Vamos trabalhar. E vambora. Segue. E agora ele vai trabalhar e eu vou nessa. Little Town Blues. Estamos hoje aqui em Olivas de Gramado, onde está acontecendo a celebração dos 30 anos da rede Lagueto de Hotéis. Eu tenho a honra e o prazer de receber Carlos Casagrande, diretor de operação. Casagrande, a emoção de estar celebrando uma data emblemática, emocionante, histórica e mágica. Bom, primeiramente, obrigado. Prazer falar com vocês. Para mim é uma emoção muito grande fazer parte dessa trajetória, né, de sucesso. A gente vem crescendo
nos últimos 8 anos, principalmente. A gente vem inaugurando 3 a 4 hotéis por ano e hoje estamos com mais ou menos uns 1000 colaboradores. Sentimento emocionante de estar participando dessa história tão brilhante da Rede Lagueto. O que podemos esperar dos próximos 30 anos da rede? Olha, nós temos algumas metas, né, para cumprir, são metas ainda internas nossas, mas esperamos aí completar mais 30 anos e quem sabe não chegar nos 30 anos com o dobro de colaboradores e o dobro também de hotéis que a gente tem na atualidade, que hoje nós temos 19 hotéis em 7 diferentes destinos. Nós estamos aqui hoje num evento espetacular, mas hoje, esse dia, esse sol maravilhoso aqui, houve uma conexão dos 30 anos com Deus. É, todo mundo tá brincando que a gente encomendou até o dia, né? A previsão não era das melhores e graças a Deus, hoje nos presenteou com esse dia maravilhoso pra gente complementar com... Celebrar, exatamente, essa data tão maravilhosa para nós. Obrigado, Casa Grande. Obrigado, meu, que agradeço. Brand new start of it. Amado Nestor Tissot, hoje aqui prestigiando os 30 anos da Rede Lagueto Hotéis. Um exemplo de empreendedorismo histórico, emblemático, 30 anos mágico como Natal Luz de Gramado. Prefeito, a emoção hoje de estar acompanhando esse empreendedorismo, esse case da rede. Ah, realmente eu todas as palavras assim de agradecimento, de cumprimentos ao Plínio e toda a sua equipe são poucas, exatamente pelo trabalho que ele vem realizando ao longo do tempo em nossa cidade. Liderando o grupo de hotéis Lagueto, trazendo visitantes do mundo inteiro para Gramado, participando ativamente da nossa economia, contribuindo com milhares de empregos. Gerando tributo, gerando com certeza. Emprego, aumentando o turismo. É um empreendedor nato, realmente não é nativo daqui da nossa cidade, mas nele está impregnado o empreendedorismo, né, que ele vem trazendo dia a dia. Então, como ex-prefeito que acompanhou toda essa história do Plínio desde a sua chegada em Gramado, além de ser uma belíssima pessoa, um ser humano fantástico, ele tem esse lado de empreendedor que é inigualável. Parabéns ao Plínio, a toda a sua equipe, a sua família, ao Giovanni, que é o braço direito dele, e tantos Giovannis que ele tem dentro da empresa, que toca esse trabalho bonito no nosso turismo. E aqui nesse parque, do meu amigo Pedro Bertolucci, o nosso Pedro Bala, ex-prefeito, que deixou a sua marca como administrador público inigualável aqui na nossa cidade. E aí agora, depois de tanto... De tanto tempo trabalhando no poder público, ele sai da prefeitura e inventa esse parque aqui, que é uma coisa fantástica. Aliás, aqui na Linha Nova, aqui nesse lugar e um pouco mais abaixo daqui, começou a nossa história. Gramado iniciou aqui, nesse local. Ao que os imigrantes italianos compraram suas propriedades, começaram a plantar. Mas o trem na época, o trem da história, passava lá onde é o centro da cidade hoje. E a cidade se tornou lá em função dos colonos saírem daqui com os alimentos, com a sua produção, entregarem no trem lá no centro. E devagar isso foi mudando, esse povoado daqui começou a passar lá no centro. E aqui virou as propriedades dos colonos. Essa é a nossa história rica e toda ela unida aqui nesse local maravilhoso. Obrigado, prefeito. Um abraço a vocês. Make it there, I'll make it. Estamos hoje aqui na Olivas de Gramado, em Gramado, onde está acontecendo a celebração dos 30 anos de sucesso, de empreendedorismo da Rede Lagueto de Hotéis. E eu tenho a honra e o prazer de receber João Alberto Grislene, que é gestor de novos negócios da rede. João Alberto, podemos dizer que o empreendedorismo de vocês é emblemático, o sucesso, emocionante e mágico como o Natal de Gramado, mas o que mais chama a atenção é essa conexão que vocês têm com o bem servir e com a energia e com a felicidade. Hoje nós estamos aqui celebrando um dia, só quem tem uma conexão com Deus pode receber um dia desse na celebração dos 30 anos.
Sem dúvida nenhuma. O Lagueto é uma empresa que começou há 30 anos, evidentemente, hoje está fazendo 30 anos, né? E no início ela começou como um hotel único, né? Depois construiu um segundo hotel, acabou vendendo e em 2007, 2008 iniciou a administradora propriamente dita, né? E isso faz 11 anos, né? Nos primeiros 5 anos ela conseguiu pular de 100 apartamentos que ela tinha para 800, né? E nos últimos 5 anos passou para 2.500 aproximadamente. Então realmente um crescimento acima da média, evidentemente, né? Luia, nós estamos escutando aqui falando com o João Alberto. É uma história emocionante a deles, né? É uma história que comove o crescimento de vocês. É, tu entra em qualquer sede, em qualquer hotel, tu encontra uma energia indescritível, né, Luia? É, antes eu já tinha comentado contigo aí, né, que o grupo Lagueto conseguiu, né, implantar um estilo, né, uma qualidade, um serviço que tu te identifica onde tiver. Vem aqui em Gramado, tiver em Bento, tiver no Rio, né, Porto Alegre. E isso que é importante, né? Todo um trabalho que ele vem de base e a gente sente que existe um comando, existe uma orientação, existe toda uma base, que eu estou dizendo que há 30 anos atrás, né, começou com conceito, né? E é muito difícil tu manter por 3 décadas esse sistema, né, de qualidade e tal, até porque hoje a população, o turista, o visitante, de uma forma geral, ele exige, né, sempre investimento, adequações, melhoramentos, e eu acho que esse é o grande capital do grupo, que é saber estar em dia com as necessidades e exigências do turista, né? João, o que chama a atenção, o crescimento de vocês é algo que impressiona qualquer um no mundo, mas o que chama a atenção é a quantidade de tributo, inserção social, empregos e esse exemplo e essa paixão que vocês têm de atender, vocês gostam das pessoas, então isso chama a atenção. O lema da Lagueto é paixão em servir, tá? Então, na verdade, o conceito da missão da Lagueto de servir se desdobra em 3 partes: é servir, servir e servir. Ou seja, a Lagueto, como administradora, ela serve o cliente da melhor maneira possível, tá? E o cliente serve o investidor através da remuneração justa. E o investidor devolve para a Lagueto condições de ela manter operando. Então esse é o círculo virtuoso da missão. Esse servir, é o segredo, né? Servir e servir. É o grande segredo de conseguir compatibilizar todos os públicos. E evidentemente os fornecedores, os colaboradores, os investidores, os clientes e a comunidade. Esse é o grande segredo da Lagueto, conseguir harmonizar todos os públicos. Eu vou aproveitar, tá, já entrei atravessado aqui, né? Mas vamos lá. Né? Que eu te falo assim, ó, como vereador, como ex-vice-prefeito, como secretário de turismo também, dizer o seguinte, que o grupo também, ele tem uma participação social muito importante. Eu falo da comunidade de Gramado, seguramente em outras comunidades também, que é parceiro. O Lagueto foi parceiro nosso em investimentos na área de educação, na área de saúde. Esportivo. É, mas eu digo como comunidade também, né? Eu até no esportivo eu preferia só que fosse Grêmio, né? Mas vamos deixar o entre. Mas assim, ó, o grupo ele tem a sensibilidade social, porque hoje uma grande empresa não é só pelo capital, pelo investimento, mas é pela visão social, porque a comunidade, ela tem que entender que aquele investidor, ele é parceiro da comunidade e não uma pessoa que está aqui utilizando a comunidade. Então, também o Grupo Lagueto, nesses 30 anos, ele tem inúmeras investimentos e parceria com a iniciativa pública, com o setor público, que com certeza mostra que, além de, como qualquer empresário, querer ter o retorno financeiro, ele também dá em retribuição um retorno social para a comunidade. I can make it there. I'm gonna make it anywhere. It's up to you, New York.